verdade, até uma questão de economicidade processual. Você não vai ter parlamentares para atuar em várias comissões parlamentares de inquérito, pelo entendimento que teve o presidente Renan. Então, já que vai fazer um esforço concentrado da Casa ou do Congresso Nacional, vamos focar, então, em uma comissão parlamentar de inquérito e vamos apurar os fatos que são os mais relevantes.